Olá você! Que bom que você clicou aqui em nosso canal. Após a vinheta, um super programa Conexão Texas para você. Fica aí! Programa Conexão Texas. Esse programa é oferecido por Produtos de Limpeza Flops. Cuide da sua casa com o melhor. Produtos Flops. Camisas personalizadas, acessórios da melhor qualidade é na Hobby Clube. Confira nossa coleção pelo site. Conheça Gramado e passe a melhor férias da sua vida. Temos casa e apartamentos para a temporada com o menor preço. Entre em contato. Venha saborear o verdadeiro churrasco na Churrascaria Galpão Gaúcho. Rodovia SP-143 com a Rua 4 de Dezembro em Cesário Lange. Grupo Apel, a maior e mais completa rede para atender Cesário Lange e região. Auto Posto Elisa, Lava Rápido, Borracharia, Autopeças de Carro e Moto e muito mais para melhor atendê-lo. Grupo Apel. Viva com mais qualidade, segurança e tranquilidade. Faça parte do loteamento que revolucionou Cesário Lange. Jardim Paulista 3. Lotes mistos e residenciais a partir de 175 metros quadrados com infraestrutura e lazer completo. Entrada facilitada. Planos em até 36 meses sem juros. Ou financiamento próprio em até 240 meses. Faça sua reserva e saiba mais. Trifor.com.br ou 15 99661-1388. Realização Trifor Urbano. Um bom líder não para de crescer. Sua casa muito mais protegida com os produtos Candura. Pizzaria e Hamburgueria Estrela. Convidamos você e sua família para conhecer a nossa pizzaria e hamburgueria. Hambúrguer 100% artesanais e pizzas com vários sabores, feito com muito carinho. Telefone WhatsApp 15 99757-0073. Pizzaria e Hamburgueria Estrela. E aqui estamos nós, nesse paraíso que Deus nos deu, nessa temperatura gostosa que está hoje, já deu uma chuvinha, refrescou, e como vocês sabem, todas as segundas-feiras, um programa inédito para vocês. E hoje eu estou muito feliz porque eu estou recebendo uma grande dupla, olha só, Di Moreno e Ed Carlos. Sejam bem-vindos ao Conexão Opa, Texas. Opa, prazerzão. Obrigado. Prazerzão estar aqui com você pela segunda vez, viu? É um prazer muito grande. Um abraço aqui, carinhoso, do Di Moreno a todos vocês. E do Ed Carlos. Aí, quanto tempo faz que vocês formaram essa dupla? Essa dupla nossa, ela é antiga pra caramba, viu? Ela tem uns 2 meses, mais ou menos. É, pra quem não sabe, né, o Di Moreno, ele cantava com o nosso saudoso Amarito. Eles já estiveram aqui no nosso programa. E infelizmente, o Amarito foi lá ao encontro de Deus, cantar lá no céu. E o Di Moreno, como ele não pode cantar, porque ele é um apaixonado pela música, ele encontrou o Ed Carlos e agora há pouco Graças tempo formaram Deus. Essa dupla. E estamos aí na estrada. Então aí, levando alegria por onde passa. E vamos cantar já? Vamos lá? Vamos. Vamos mandar aí então. O apaixonado para vocês, galera. Lembrando que nós temos aqui também o Silvano e o Marquinho. Opa. A gente não abre mão desses dois meninos aqui de jeito nenhum. Grandes profissionais. Bora! Moreninha linda, se tu soubesses o quanto padeces, quem tem amor talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Oh,
Moreninha linda, se tu soubesses o quanto padeces, quem tem amor talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. A trem bom demais. De Moreno e Ed Carlo. Deu pra sentir a pegada, né? Super dupla. E vem modão. Hoje fica aqui conosco que só temos modão aqui. Não é verdade, Ed Carlo? De Moreno. Só moda boa. Oh, eu sei que vocês começaram há pouco tempo, mas já tem algum trabalho autoral? Quais os novos projetos? Ô Jorge. Não aproveitando, já aproveitando, temos sim uma música nossa rodando já. Eu queria mostrar um pedacinho dela, dessa moda nossa, né? Pode ser. Uma moda muito bonita, é uma música apaixonada. Mostra um pedacinho só dela, então. Toque, me ligue pra dizer que já me esqueceu. Se outra alguém você já conheceu, que o seu amor não é mais meu. Meu amor, por tantas vezes eu te procurei, em seu apartamento não te encontrei. Voltei aqui pra casa chorando. Moda bruta! Opadão. Aí, essa moda é boa, hein? É daquele esquema, né? De milionários é rico. É mais ou menos por aí. Agora é Marcos Paulo e Marcelo, né? Grande abraço pro Marcos Paulo e Marcelo, que ele segue o nosso programa. Isso. Marcelão, toda semana, ele comenta, ele tá viajando aí pro mundão fazendo show, mas ele manda o Jorjão. Marcos Paulo tem uma. De vez em quando a gente. O Jorjão. O Marcos Paulo. O Jorjão. Grande abraço pros dois. Marcelão, isso saudade aí. De graças, vocês, graças. Viu? Logo a gente vai estar junto, se Deus quiser. Mas eu gostei do estilo da dupla aí, porque canta obrigado, bem obrigado. Forte, né? E essa obrigado, música, inclusive, está despontando. Começou já, a despontar, já né? Tá, já está por aí. Deus. É da moda dos meninos, está fazendo um zoom aí para se mandar lá fora. Vamos de música, então, mais uma da Milionários é Rico? Vamos lá, então. Viva a vida, meu querido. Segura. Quebrei a taça da amargura, atirei seus pedaços ao vento, gritei bem alto, viva a vida. O sol que andava me ausente voltou a brilhar novamente no sorriso da mulher querida. As minhas lágrimas secaram para sempre. Sua presença mandou a saudade embora. Não sinto mais essa ansiedade louca. Quando de amor estava quase morrendo, senti seus lábios para a vida me trazendo com a respiração. Pouca a pouca, só o amor vale tudo na vida. Só o amor é a inspiração. Sem amor a esperança é perdida. Por amor escrevi esta canção. Só o amor vale tudo na vida. Só o amor é a inspiração.
Sem amor a esperança é perdida. Por amor escrevi esta canção. Aô, é aqui comigo, amigo. As minhas lágrimas secaram para sempre. Tua presença mandou a saudade embora. Não sinto mais essa ansiedade louca. Quando teu amor estava quase morrendo, senti seus lábios para a vida me trazendo qual respiração. De pouca a pouca, só o amor vale tudo na vida. Só o amor é a inspiração. Sem amor a esperança é perdida. Por amor escrevi esta canção. Só o amor vale tudo na vida. Só o amor é a inspiração. Sem amor a esperança é perdida. Por amor escrevi esta canção. Este é o programa Conexão Texas que você está curtindo. Como vocês sabem, né? Todas as segundas-feiras um novo programa. Hoje está entrando isso aqui com essa super dupla aqui, o Di Moreno e o Ed Carlo. Mas todas as segundas-feiras a gente traz um novo programa e vai ficando no nosso canal. Então, se você quer curtir, é só entrar no YouTube, tá bom? Põe lá, programa Conexão Texas. Você vai encontrar um monte de programa. Nosso programa é eclético, tem música para todos os gostos. Um monte de gente que veio aqui para divulgar o seu trabalho, porque é tão difícil para os artistas, principalmente os que estão começando, né? Como essa dupla que há 2 meses que começou. De onde que vocês são? Eu sou aqui do cantinho interior de São Paulo, cidade de Cordeirópolis. Cordeirópolis. E o Edgar? Eu sou do sul de Minas. E já é importante. Eu sou de Alfenas. Alfenas. Isso. Aí Alfenas. Misturou. Cordeirópolis é a terra do Marcos Paulo e Marcelo. Di Moreno e o Ed Carlos estão levando por esse mundão alegria, porque música é a alegria da vida. E se vocês querem contratar, vamos colocar aqui o contato para vocês contratarem e levar para o seu evento. E aproveitar e mandar um grande abraço lá para o Paulinho, empresário de vocês também. Ô, Paulinho, isso, um grande abraço. Abraço, Paulinho. Ele não pôde vir aqui hoje, mas está valendo, Paulinho. Obrigado sempre por estar aí prestigiando o nosso Conexão Texas. Passou um helicóptero aqui. Ó, e você aí que curte música sertaneja, que gosta de música sertaneja, você tem que estar ligado no nosso programa, porque aqui a gente traz músicas da boa. Aqui é coisa, é pra valer. E se você quer vir aqui também, entra em contato com a nossa produção, tá bom? Aí um dia você vai estar aqui nesse paraíso que Deus nos deu, onde temos aqui hoje o Di Moreno e o Ed Carlo, que vão cantar agora uma música que eu tenho certeza que todos gostam, porque Mato Grosso e Matias... Grande sucesso, né? Matão, estou esperando você aqui, Matão. Você promete, mas não vem. Mas um dia você chega aqui. Grande abraço. Pedaços de minha Pedaços vida. Pedaços da minha vida. Vamos Só lá. Só tem que te tocar aqui. Quando eu estiver longe de ti, ouça esta canção, querida, que eu cantarei só pra você. És um pedacinho de minha vida. No rádio está tocando essa melodia que a ti eu ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordarás da
naqueles doces momentos será saudade e muita solidão. Pedaços de minha vida, razão do meu padecer, serei sempre seu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerás, porque minha voz pra sempre ouvirás. Um abraço pra Minas Gerais, Estadão do Mato Grosso. No rádio está tocando esta melodia que a ti eu ofereço de coração. Se eu estiver distante, recordarás daqueles doces momentos, terá saudades, muita solidão. Pedaços de minha vida, razão do meu padecer, serei sempre seu amor, querida. Se um dia nos separarmos, jamais me esquecerá, porque minha voz pra sempre ouvirá. De Moreno e Ed Carlo, hoje conosco aqui no Conexão Texas. Hoje a pegada é modão, né? Vocês estão sentindo aí. Ainda temos aqui o Silvano com o Marquinho, os dois meninos que acompanham, o pessoal que vem. Olha, se você quer mostrar seu trabalho, entre em contato com a nossa produção. Um dia você vai estar aqui. E eu quero colocar também as redes sociais aqui, por favor, produção, coloca Di Moreno e Ed Carlo. Essa dupla, se quiserem contratar eles, ó, pode ter certeza que eles vão dar conta do recado. Opa! Se precisar, banda, vai banda. Vai banda, banda, vai banda, bailarina, bailarino, é tudo. Briga no preço com o Paulinho aí, ó. Leva eles aí pro seu evento aí. Pode ter certeza que eles vão. Se você quer modão, essa é uma dupla que eu indico. O telefone já tá embaixo, Jorge, ou não? Já, então, tá aqui, beleza, ó, tá aqui o contato. Beleza, e vamos cantar mais então. Tem uma música que você falou que gosta de cantar? Pedras. Pedras. Zezé de Camargo e Luciano. Opa. Essa música eu quero oferecer para uns amigos meus, uma dupla sertaneja, lá de Minas Gerais. É, Fernando César e Adriano. Eles cantam bem essa música, então eu. Opa! Fala para eles virem aqui no Conexão Texas. Vamos também. Sim, vamos. Obrigado. Dar um toque neles lá, que os meninos são bons. Maravilha. Melhor não dizer nada do que pensa, do que vai fazer da vida. Pode ser que você pegue um caminho sem saída e não tem outro jeito a não ser voltar pra mim. E lá fora a chuva vai molhar teu rosto, desmanchar os teus cabelos. Madrugada, vento frio, vai ser outro pesadelo quando você se olhar e se encontrar sem mim. Se a gente ficar longe um do outro, vai pintar tanta saudade. De vez em quando apaga a luz e o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que estão pelas ruas. Por isso pare e pense, dá um tempo, se ajeite aqui comigo. Não caminha contra o vento para não correr perigos. Essa dor doer em mim, a metade é sua. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Não vou deixar você sair de mim. Não vou deixar você sair assim da minha vida. Thank you.
melhor não dizer nada do que pensa, do que vai fazer da vida. Pode ser que você pegue um caminho sem saída, e não tem outro jeito a não ser voltar pra mim. E lá fora a chuva vai molhar teu rosto, desmanchar os teus cabelos. Madrugada, vento frio, vai ser outro pesadelo quando você se olhar e se encontrar sem mim. Se a gente ficar longe um do outro, vai pintar tanta saudade. De vez em quando apaga a luz e o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que estão pelas ruas. Por isso pare e pense, dá um tempo. Se a gente aqui comigo não caminha contra o vento, para não correr perigo, se essa dor doer em mim, a metade é sua. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Não vou deixar você sair de mim. Não vou deixar você sair assim da minha vida. Este é o programa Conexão Texas. Agora bateu um romantismo aqui, rapaz. Bom demais, né? Que grande interpretação. Olha só, que grande interpretação. Puxa vida, todo de parabéns. Este obrigado, é o programa obrigado, Conexão obrigado. Texas, né? Que como vocês sabem, todas as segundas-feiras, a partir das 18 horas, a gente traz um novo programa para vocês. E graças aos nossos patrocinadores, para os quais eu vou mandar um abraço, enquanto vocês dois vão preparando mais uma música aí do repertório de vocês, e lá no final do programa eu quero cantar uma junto com vocês. Oh, prazer. Oh, tem que vai participar. Ser um prazer para nós. Estar tá junto com uma dupla dessa. Só que você canta lá em cima, eu canto lá embaixo. Ah, mas nós vamos lá embaixo também. Como diz o caipira, você canta fino, eu canto grosso. nada disso. Eu canto grosso também. Vamos mandar um grande abraço aí pro Jorge Saão, do Alco Flops, também pro Eduardo Fios aí do Grupo Apel, pro Gaúcho com a Regina, aquele monte de gaúchinho, que o gaúcho só sabe fazer hominho, marvado. Grande abraço para vocês aí do Galpão Gaúcho. Pro Sérgio com a Lila, do Jardim Paulista, que já tá na terceira fase, em breve terceira fase. Pro Carlos Saad aí da Hobby Clube, grande abraço, Carlão, meu irmão. Pro Thiago, da Pizzaria e Hamburgueria Estrela. Também pro Bruno com a Carol. E pra Sueli, lá da Candura, produtos de limpeza lá de Piracicaba. E também para a Ana Vaz. Eu vou mostrar aqui um vídeo da Ana Vaz. Ó, siga ela aí. Bota aí, produção. Essa é a Ana Vaz. Eu quero mandar também um grande abraço para todos os radialistas, eles que tocam as músicas de todos vocês. Opa. Que vivem da arte, que têm a difícil missão de viver da arte. Em especial para o nosso querido Júnior Adriano, da Estúdio FM, lá para o Fio, para o Du. Grande abraço para todos vocês. E também para você que quer um trabalho profissional, Take Nine Live. Entra em contato aí, ó, que você não vai se arrepender. Você quer gravar uma música, um CD, um EP, um DVD, Blu-ray, para o seu evento, para tudo que você quiser, para sua festa, Take Nine Live, você não vai se arrepender. Super produtora de vídeo e áudio. E o nosso programa está chegando quase no final. Eu quero ouvir vocês cantando mais uma música. Vamos do lá. Repertório de vocês. É, vamos mandar então o que está lá, seguindo, né? Quebradas à noite, quebradas à noite. Vamos lá. Matando saudade, então, vamos lá. A cama está vazia, o travesseiro sobrando.
O cobertor não me aquece, o vento que está soprando, e nas quebradas da noite pitucas estão queimando. E o travesseiro, amigo, por ela está esperando. E no silêncio da noite só ouço o barulho do vento. Somente as quatro paredes são testemunhas do meu sofrimento. E no silêncio da noite só ouço o barulho do vento. Somente as quatro paredes são testemunhas do meu sofrimento. Coração apaixonado, segundo. A cama está vazia, o travesseiro sobrando, o cobertor não me aquece, o vento que está soprando. E nas quebradas da noite pitucas estão queimando. E o travesseiro, amigo, por ela está esperando. E no silêncio da noite só ouço o barulho do vento. Somente as quatro paredes são testemunhas do meu sofrimento. E no silêncio da noite só ouço o barulho do vento. Somente as quatro paredes são testemunhas do meu sofrimento. Este é o programa Conexão Texas que você está curtindo hoje nessa segunda-feira. Eu falo nessa segunda-feira porque sempre a estreia dos nossos programas é sempre segunda-feira, às 18 horas. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve no nosso canal. Eu quero mandar um agradecimento especial para todos vocês que entram no nosso canal, que comentam os nossos programas. Isso é muito importante para nós e para todos que participam aqui. E se você quer mostrar seu trabalho, entre em contato então com a nossa produção, que um dia você estará aqui olhando essa vacaiada da minha esposa aqui. Já deu 6 bezerros. Ela comprou um touro, demorou quase um ano. A hora que fez um, ele mudava de vaca e ia fazendo um marvado. Opa, touro, viu? O touro funcionou com um monte de vaca, ele já fez 6 bezerros. E eu quero mandar um agradecimento especial aqui para o Silvano com o Marquinho e também para a nossa equipe técnica. Está lá o Almir Rogério, que tem nome de artista. Está lá o Júnior Adriano, está lá o Fio, está lá o Paulinho. Tá lá o Davi Alain. O Davi Alain hoje não trouxe a Paulinha, mas ele trouxe outro Davi. Faltou trazer outro Alain também. E também tá. Cadê o Gé? Onde tá o Gé? O Gé tá no zap. Olha o Gé no zap. Toda vez. Ou ele tá comendo, ou ele tá no zap. Isso tudo é uma brincadeira que a gente faz. O Gé adora, porque ele já tá ficando famoso. Quero agradecer imensamente a presença de vocês dois aqui, desejando todo o sucesso do mundo e que Deus abençoe sempre todos vocês, suas famílias e a carreira de vocês também. Que alcance tudo aquilo que sempre sonharam. A gente que agradece pelo espaço, pelo convite de a gente estar aqui. Agradecemos toda a produção do seu programa, né? E os músicos, né? Talentosos. Que nos acompanharam aí. Os menininhos que carregam nós, né? Rapaz, e como carrega. Sem eles, somos nada. É difícil. Sem o músico é difícil. E lembrando aí para você que está aí do outro lado da tela, aí, ó, lembrando que ao final de todos os programas sempre entra um videoclipe do George Lange. A gente conseguiu botar um monte inédito aí, entrou um por semana. Mas agora vai... A produção vai escolhendo uns videoclipes aí para você ir recordando. Logo a gente apresenta mais clipes novos para vocês, tá bom? Porque dá muito trabalho. Um dia nós fizemos 8. Para ter uma ideia, em um dia fazer 8 videoclipes, né? Não é brincadeira, é só para quem participou lá para entender. E eu não posso ir embora, porque semana que vem tem mais. Eu não posso ir embora sem deixar de cantar uma música com essa super dupla. E como elas, como eles cantam muito, Milionários é Rico, gosta de modão. Vamos fazer um modão no Milionários é Rico? Vamos, misturar? Vamos sim, com vamos você. Lá. Misturar o George Lange com o Di Moreno e Ed Carlo. Obrigado para vocês. Muito obrigado, você também. A gente fica muito feliz de estar participando aqui. Música.
tempo acordado, já cansado de tanto sofrer. Esta noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Você apareceu no meu quarto e sorrindo me estendeu a mão. Se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida, um delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no mudo e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou no mudo e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Vamos mais três juntos, vamos lá. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Obrigado, Jorge Lange, por ter nos acompanhado. Obrigado, Tim Moreno e Edgar. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluço você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou no mundo e logo desapareceu. Quando acordei, não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Oh, maravilha! Muito obrigado. Funny thing about the mind, looking for that brighter side. It's the only way that I can find to let my feelings hide. But every now and then I falter back in old memories, and I'm right back in love again, and back down on my knees. And I'm finding out the hard way, there'll never be a time when I don't think about you. And I'm finding out the hard way, at least it reminds.
times I reminisce, I finally realize on this. Until it's gone, I can't be missed. But I finding out the hard way. Sure, I'm gonna make it through. The sun will overtake the night again. Then it's out of my mind with you and let another day back in. And for a while I carry on. But what you said is surely coming true. Although it might not last that long, the times are not so few. I'm finding out the hard way. There'll never be a time when I don't think about you. I'm finding out the hard way. At least here in my mind I won't go on without you. All the times I reminisce, I finally realize on this. Until it's gone, I can't be missed. But I'm finding out the hard way. And I'm finding out the hard way. Programa Conexão Texas. Esse programa é oferecido por Produtos de Limpeza Flops. Cuide da sua casa com o melhor. Produtos Flops. Camisas personalizadas, acessórios da melhor qualidade é na Hobby Club. Confira nossa coleção pelo site. Conheça Gramado e passe a melhor férias da sua vida. Temos casa e apartamentos para a temporada com o menor preço. Entre em contato. Venha saborear o verdadeiro churrasco na Churrascaria Galpão Gaúcho, Rodovia SP-143, com a Rua 4 de Dezembro, em Cesário Lange. Grupo Apel, a maior e mais completa rede para atender Cesário Lange e região. Auto Posto Elisa, Lava Rápido, Borracharia, Autopeças de Carro e Moto e muito mais para melhor atendê-lo. Grupo Apel. Viva com mais qualidade, segurança e tranquilidade. Faça parte do loteamento que revolucionou Cesário Lange. Jardim Paulista 3. Lotes mistos e residenciais a partir de 175 metros quadrados com infraestrutura e lazer completo. Entrada facilitada. Planos em até 36 meses sem juros. Ou financiamento próprio em até 240 meses. Faça sua reserva e saiba mais. Trifor.com.br ou 15 99661 1388. Realização Trifor Urbano. Um bom líder não para de crescer. Sua casa muito mais protegida com os produtos Candura. Pizzaria e Hamburgueria Estrela. Convidamos você e sua família para conhecer a nossa pizzaria e hamburgueria. Hambúrgueres 100% artesanais e pizzas com vários sabores, feito com muito carinho. Telefone WhatsApp 15 99757 0073. Pizzaria e Hamburgueria Estrela.